Na manhã de hoje, o pré-candidato a prefeito Ilder Monsão retirou a candidatura. Por orientação do governador, ele irá apoiar o pré-candidato, doutor Hélio. Acompanhe a reportagem. Nesse anúncio, o Ildemirão ele retirou seu nome, como foi visto. Para quem não lembra, né, o Wilder ele fazia parte de um grupo aqui na cidade chamado de Grupo da Esperança. Esse grupo ele foi montado com vereadores e com ex prefeitos e apoiadores aqui do município. Entre os nomes que faziam parte desse grupo está o Zé Hamilton, que é ex prefeito de Parnaíba, e também o ex governador Zé Filho, que também já foi prefeito aqui na cidade de Parnaíba. Com um o de hoje, ele retira o seu nome da pré-candidatura e, como já colocado, ele disse que não vai se candidatar nas eleições desse ano, nem para vice, nem para prefeito e nem para vereador, mas que vai seguir apoiando aqueles que o buscarem, os que fecharem a aliança com ele. Ele vai continuar nesse apoio, inclusive que ele está nessa base do governador Rafael Fonteles, apoiando o atual pré-candidato do governo do município, que é o doutor Hélio. Estou recuando de um projeto para poder somar com outros. Eu estou recuando de um momento para vir com mais força ainda e com mais vontade para lutar pelo Parnaibano. A pedido é, do próprio governador, que pediu que nós mantivéssemos a união nesse momento, pediu para que nós pudéssemos caminhar juntos nesse momento. O governador já havia feito uma definição aqui na cidade pelo nome do Dr. Hélio. O governador pediu para que todos nós pudéssemos fazer esta união em prol do nome que ele havia determinado aqui na cidade. É claro que nós temos que ser grupo. Nós temos que ser determinados a um projeto. E nós vamos estar juntos dentro deste projeto, seguindo a orientação do governador